Bom dia. Bom, primeiramente eu estou aqui, né? Quem deveria estar no meu lugar hoje é o engenheiro Dirceu Azzolini Filho, que é o coordenador desse projeto. Porém, como somos prestadores de serviço para o Sistema Autônomo de Água e Esgoto de São Carlos há 3 anos, então, né, eu estou aqui no lugar dele. Ele não pôde vir por outros motivos, né? Então, eu estarei aqui também representando nesta apresentação, que sendo que essa apresentação também é feita em outros lugares, e é um prazer estar aqui hoje apresentando o projeto de saneamento, né, da área de geoprocessamento do SAE de São Carlos. Bom, a apresentação será dividida em 3 tópicos, né? Surgimento do projeto, depois falar sobre o plano diretor e a implantação do GIS. Bom, surgimento do projeto. Creio que podemos resumir em poucas palavras, né? É a necessidade de toda uma organização de visualizar mapas digitais, né? Enfim, disso se destrincha, como se diz em minha terra, para um monte de outras sub-opções. Mas a principal necessidade é um órgão inteiro, uma empresa de água que precisa visualizar mapas e extrair informações a partir deles. Tá? E também que esse acesso fosse de uma maneira muito facilitada. Isso a gente vai falar ao longo da apresentação. Né? Como diz a tela ao lado, a gerência de planejamento e projetos, que é onde está concentrada a coordenação do geoprocessamento do SAE, né, sempre teve um pensamento do início que a tecnologia deveria satisfazer a todos dentro da empresa e não somente a um corpo específico. Satisfazer o engenheiro Dirceu com um software, que eu consigo fazer um monte de coisa nele, e outra, eu consigo mexer muito bem, tá ótimo, eu tenho aqui meu shapefile, enfim. Ou seja, isso é uma necessidade muito pequena perto da demanda dos usuários em visualizar e extrair informações de rede. Quando eu estou falando dos usuários, eu falo dos usuários fiscais do sistema e também os atendentes. Atendente do telefone mesmo, tá? Então, conjunto de funcionalidades e outro, isso são necessidades secundárias. Pensamento da própria gerência de planejamento de projetos e também do centro de processamento de dados do SAE, que é o que mantém a infraestrutura. Isso era o que ocorria antes. Digamos que ocorresse primeiro um dano, um reparo, uma ocorrência qualquer. Daí, com isso, a demanda era qual a distância da rede para os clientes, da rede de água e esgoto, o que existe por perto de informação adicional, como rede de gás, telefone, outras ligações, quais clientes seriam afetados por tal ocorrência, enfim, são tudo informações que no máximo a gente poderia visualizar em algumas tabelas. Né? Mas para isso se procura por processo, se vai por arquivo, vê os as-builds, que se chamam, né, que são as plantas separadas, né? E daí com isso vai se localizando informações mapeadas para se chegar a um resultado, né, que a própria gerência de planejamento de projetos daria alguma informação, e em alguns dias se tinha um mapa do local, né, tudo centralizado, e demorava alguns dias. Né? Então, o que fazer a partir desse cenário? Né, que só existiam algumas plantas em formato CAD, algumas, os as-builds. Documentar o projeto para depois executar. Sim, já existia uma imagem de satélite do ano de 2013, o QuickBird. Existiam algumas informações vindas da Prefeitura de São Carlos, da base de lotes, né, que também eles trabalham em conjunto, até
Já peço desde mão um agradecimento para a Prefeitura de São Carlos, tá? Ao arquiteto Fabrício e os outros lá. Então, para garantir uma continuidade, independente das pessoas que estivessem ali, primeiro se documentou. E como se documentou? Através do plano diretor. Bom, existe plano diretor de habitação, plano diretor de saneamento. Agora, no SAI foi feito o plano diretor de geotecnologia, onde um documento de 118 páginas, que até foi licenciado pela Creative Commons, né? Esse documento foi criado para documentar os procedimentos técnicos da elaboração do geoprocessamento, né? Além de modelar todas as informações que envolvem entrada e saída de informações, ele se preocupou também, não somente com a parte de tecnologia, porque tem que ter tal banco de dados, porque tem que ser assim e assim, mas não. A preocupação foi desde a coleta de dados de campo, foi desde a criação e manutenção da infraestrutura geodésica, da parte da base cartográfica. No caso de se fizer um voo fotogramétrico, como que deve ser esse voo, né? Quais as especificações? Então tudo isso foi documentado no plano diretor de geotecnologia e ele é um documento livre, né? Que pode ser aproveitado, tudo, né? Enfim, né? Até, né, quem quiser usar, fazer download, está disponível no próprio site do SAI. As 118 páginas se resume nesse fluxograma. Uma tela resume as 118 páginas. Existe, né, e foi adensada a rede geodésica de referência, no qual, partindo de pontos com coordenadas altamente precisas, né, agentes externos entregam para o SAI uma imagem de satélite, pode ser voo fotogramétrico futuramente, processos, relatórios, plantas topográficas, enfim, tudo referido a esse sistema de coordenadas. Vindo num certo padrão, ele é aprovado pela Gerência de Planejamento e Projetos, né? E depois esses mapas, né, essas informações que ficam de posse da fiscalização, né, preencher dados de cadastros adicionais, enfim, depois, ou seja, fiz um loteamento novo e depois um próprio fiscal do SAI vai lá e fiscaliza e diz que está ok, ou seja, preencheu mais uma informação, né? Daí os técnicos do SAI com esses dados novos, daí eles são disponibilizados para os demais setores também para o atendimento, ou seja, é feito um loteamento novo, esse loteamento novo chega no SAI, daí a fiscalização aprova e depois os mapas já estão disponíveis para todos, tá? Tudo, essa sequência só é possível porque vem desde o início, desde a rede de referência, né, que vai permitir que o processo chegue com coordenadas altamente precisas, né? Não vai ficar a coxambração, o amarra, puxa daqui, estica ali para dar um jeito, uma gambiarra, não, tá? Tudo é feito assim, tá? Daí com isso, né, quando é feito o levantamento em campo, seja com o prestador de serviço ou seja pelo próprio SAI, em poucos dias, né, já se tem tudo isso dentro do sistema corporativo de geoprocessamento. Bom, agora falando sobre a implantação, né, é só encerrando aquela parte de documentação, isso é muito importante, porque, né, a gente sabe tantos projetos que daí sai uma pessoa, sai outra, vai tudo por água abaixo, e daí perde uma verba que existia, daí acabou o projeto, fica parado. Muitas vezes, como é que é? Se compra licenças de software, se gastou 200, 300, 500 mil, ah, está parado, né? Isso aí eu já vi muito, né? Bom, implantação do geoprocessamento. É agora, falando sobre o que foi feito lá na implantação, né, que o plano diretor ele foi concebido em 2009. Desde 2009 nós temos 3 meses de 2010 e mais esses meses subsequentes de 2011, que é a fase de implantação. Tá? A partir do plano diretor de geoprocessamento, se implantou o banco de dados geográfico, se adequou, ainda está se adequando algumas camadas das bases cartográficas,
Se elaborou o sistema web na versão 1 e versão 2 e também já existiu a capacitação em GVCIC. Essa estrutura tecnológica. Bom, nem preciso dizer que isso aí economizou algumas centenas de milhares de reais. Isso aqui já se fala em várias jornadas, né? Mas o principal é, né, que essa estrutura, com esses vários sistemas, vamos dizer assim, permitiu, né, criar uma estrutura robusta de geotecnologia no SAI São Carlos. Tá? Que vai desde o servidor, que o Ubuntu, enfim, né, com todo respeito às outras distribuições de Linux, mas o Ubuntu é o Ubuntu. Né? PostGIS, todo mundo sabe, né, de sua capacidade, o MapServer, enfim, foi uma opção nossa em detrimento do GeoServer, mas sabemos que o GeoServer é tão bom quanto. Aí foi uma questão de conhecimento que os técnicos, da, no caso da Gauss, né, têm em MapServer, assim como PHP. E o OpenLayers, que veio a nos adicionar um bom diferencial aí com o tempo, porque antes, né, para quem trabalha na área de programação, a gente trabalhava com MapScript puro, né? É isso. Bom, as fases da implantação foi a adequação de arquivos digitais analógicos existentes. Imagine vocês têm um monte de S-builds, cada um por um pedacinho, por folhas, por quadra, daí tem que separar o eixo de logradouro, a rede de água, esgoto, tudo quebrado, tudo feito sem nenhum padrão, a vetorização, né? Aquilo lá é feito no que dá. Você pega um arquivo de S-build que representa nem uma quadra, daí você vai lá, tem um arquivo de AutoCAD com 158 layers, tá? É bem assim mesmo, tá? Isso é bem comum. Enfim, a gente está 9 anos trabalhando, a gente sabe, né? Com isso, a gente também espacializou os consumidores e as ligações. Isso através de uma integração com a base corporativa, né? Que existe um sistema corporativo, onde existia uma base de logradouros, e com isso a gente espacializou os consumidores, né? Se a gente vai no sistema, como a gente vai ver, cada ligação, ou seja, pode ter um lote e tenha 3 consumidores, vai ter 3 pontinhos, bem certinho onde é que está cada um ali. Ah, isso a gente fez. Todo o SAI, a estrutura de geotecnologia do SAI, existe a espacialização de onde está vindo o consumo. E também o dado do consumo, que é muito importante. Bom, todas essas informações foram feitas uma carga inicial e depois é constantemente atualizado no banco de dados geográfico. E a disponibilização das informações através do sistema web, que vamos visualizar hoje aqui também, né? A integração com a base corporativa, que eu já falei, e também a colaboração da Prefeitura Municipal de São Carlos na seção de dados, principalmente a nível de cadastro urbano. Isso aqui era a carinha do SAI quando começou, né? Ele era um... rodava em MapScript puro, no ano de 2009 mesmo, antes de, na época do fim do plano diretor, a gente colocou um sistema web no ar a nível de testes. E aqui ele hoje, né? Notem que ele tem a interface do OpenLayers como padrão e ele usa uma estrutura que nós chamamos de minimalista a nível de interface. Tá, ele tem uma interface simples, objetiva e direta. Por quê? Porque assim nós conseguiríamos alcançar um maior número de usuários. Se vocês visualizarem mais acima, existe no canto superior esquerdo o código do cliente. Basta o atendente digitar o código do cliente, que em tempo real ele já vai dar um zoom na ligação correspondente, já vai dizer o que existe por perto, já vai dizer qual é a distância da rede de água, da rede de esgoto, o diâmetro da rede de água e esgoto que está perto, tá, da ligação, o como ele poderia ser atendido, né? Ele pode gerar um mapa para impressão, né? Um mapinha simples, mas que pode ser anexado a um processo. Só isso já desonerou a própria gerência de planejamento e projetos de ficar produzindo mapa e as build para cada processo que chegava lá. Os próprios fiscais fazem esses mapas bem simples, colocam observações e é anexado no processo.
Eu dou um clique na informação adicional lá e já vi tudo que é integração com o sistema corporativo, que é um Oracle que está rodando lá, na verdade. Tem um Oracle, que é um sistema que eles compraram, que é um sistema de gestão, que tem a parte de pagamentos, gera boleto, tudo. E nós, com a nossa geotecnologia livre, fizemos essa integração de informações. Enfim, eu vou dar um clique num lote lá, numa ligação, já vem também essas informações adicionais do sistema de cadastro. Ou seja, não quebramos paradigmas. Não viemos lá e dizer, agora pessoal, vocês podem jogar fora, porque vamos implementar um sistema novo também de cadastro. Enfim, vamos quebrar todos os paradigmas, porque agora é assim. Não. Pensamento é, continuem usando o que vocês usavam, só que vamos transformar o que vocês usavam em mapas. Vamos deixar a vida de vocês mais fácil. Esse é o fluxograma da solução de geoprocessamento implantada no SAI. Eu falei muito pouco de GVSIG, mas na verdade o GVSIG ele é fundamental. Por quê? Porque toda a informação vetorial, toda a informação espacial, ela passa para o GVSIG para ser dada a própria carga no banco. Chegou um lote, seja em qualquer formato, o formato é aberto no GVSIG, é feita a validação topológica e é dada a carga no banco. Tá? Enfim, hoje em dia, até via sistema web, é possível dar carga de informações espaciais, porém, quem faz isso é duas pessoas apenas, que são especialistas na área de geotecnologia. Então, para um especialista, tanto faz ele estar no sistema web, no A ou no B, ele quer ter ferramentas para poder operar. E o GVSIG tem de sobra. Né? E isso é muito bom até, porque, convenhamos, o GVSIG ele é muito parecido com o AutoCAD. E no caso do SAI, sempre a ferramenta padrão foi o AutoCAD. Essa migração foi muito fácil. Né? Quem usava AutoCAD começou a usar GVSIG facilmente. Bom, ali tem um banco de dados corporativo que, através de web services, nós fizemos a integração. E daí, com isso, os mapas são visualizados no Google Chrome, Firefox, Internet Explorer, como deu para ver. Um breve resumo da parte do sistema web. Ele busca por endereços, código de cliente, inscrição municipal, faz apontamentos espaciais e também coloca informações adicionais da rede de água e esgoto. Os problemas a nível de GIS, problemas de estrutura, precisão cartográfica, datum, buffers, joins, enfim, o que seja, isso não é problema do usuário, é problema do GPP, Gerência de Planejamento de Projetos, que está ali para resolver qualquer coisa. Né? E, obviamente, o GVSIG e todo o ferramental que ele possui. Né? Atualmente temos mais de 50 usuários de GIS que usam diariamente o geoprocessamento no SAI. Hoje em dia, se chega a parar o GIS, é 2 minutos, já estão ligando para a gente perguntar o que ocorreu. Às vezes é uma pequena queda de servidor, já ocorreu até um caminhão bater na parede, a parede desabar perto do servidor, já aconteceu isso aí lá. Quem conhece São Carlos sabe que o SAI fica bem perto de uma avenida importante lá e... Enfim, né? Então, eles usam diariamente. Ligou para o SAI, deu um problema aqui na minha rede. Eles vão, a primeira coisa, acessar o sistema web de geo para ver qual a condição da rede. Mas temos muito o que avançar ainda. Melhorias na própria interface, enfim, melhorar cada vez mais. Né? Estamos cada vez melhorando o desempenho do próprio Open Layers, né, que ele é altamente flexível, enfim, dá para melhorar mais ainda o desempenho dele, é isso que estamos fazendo. Estamos adaptando a Indy a algumas bases de referência. Né? Não, o conjunto de informações que tem, tanto a nível de lote, de edificação e das redes de água e esgoto, é um conjunto de informação muito maior do que está previsto na própria Indy. Aqui já foi falado ainda aqui tudo, né? Porém, muitas bases de referência, né, já estamos adaptando para esse novo padrão, principalmente no que tange os metadados, né, obviamente.
Ainda falta, né, estamos ainda trabalhando com a parte de consistência topológica de toda a rede de água e esgoto. E com isso estamos estudando usar o EPANET, né, para integração do EPANET com o GVSIG para fazer algumas modelagens hidráulicas. Inclusive a gente fez isso, né, mas não para São Carlos, mas na região metropolitana de Porto Alegre em outro projeto. Que até eu apresentei no, nas últimas jornadas que a gente passarizou os consumidores, fizemos algumas modelagens. E tem algumas coisas de infraestrutura técnica que tem que ser melhoradas. Bom, gente, a apresentação foi rápida, agradecemos, né, a atenção e a disposição de vocês de estarem aqui. Estou aí para esclarecer qualquer dúvida, o Valente vai passar a palavra para o Valente, né? Agradeço muito, muito obrigado. Gracias, Carlos, por compartir esta presentación con todos nosotros. Si tenemos preguntas acá en el auditorio, comentarios con respecto a esta presentación. Temos uma pergunta aqui de quem está nos assistindo. A pergunta é de Rodolfo Pereira e ele quer saber quanto foi investido nesse projeto. Bom, a pergunta é de Rodolfo Pereira, correto? E a pergunta é quanto que foi investido nesse projeto? Deixa eu me lembrar, estou fazendo a soma aqui de cabeça, né? Eu não sou muito bom de contas de cabeça. Apesar da minha formação ser em engenharia, eu... deixa eu ver. R$190 mil. Tudo, desde o plano diretor de geotecnologia até a implantação, a parte de geração de bases e tudo, foi isso. Temos outra pergunta aqui de Arlete Meneghetti. Primeiro ela parabeniza pela ótima apresentação e gostaria de saber se vão atualizar do Datum SAD-69 para CIRGAS. Olha, isso seria muito bom, até foi um pedido meu fazer isso, né, desde o início, né, até hoje estou tentando. Né, se a minha opinião é, seria atualizado amanhã. Amanhã não, porque é sábado, né? Segunda-feira, vamos deixar assim, né? Mas, infelizmente, a gente encontra algumas resistências no que muda, né? Até o córrego Alegre ainda é usado por algumas pessoas, né? Eu, desde quando o CIRGAS foi utilizado, vou contar uma experiência, tá? Breve, de um minuto. Teve uma prefeitura que nós trabalhamos que na época não existiam os parâmetros de conversão oficiais entre o IBGE, entre o CIRGAS e o SAD-69. E nós mesmos fizemos 50 observações dentro do município e calculamos esses parâmetros de transformação local para o município de Cruzeiro do Sul. Tá? Então ainda não sei te responder o quanto que vai ser modificado. Espero que amanhã, segunda-feira. Temos outra pergunta aqui do Adsuto Pestana. Quantas pessoas foram empregadas na concepção e na implantação do projeto? Só 5? 5 pessoas são as pessoas da gerência de planejamento e projetos do SAI. Aliás, são 4 pessoas e uma pessoa do CPD, do Centro de Processamento de Dados, que cuida da manutenção. No caso, o projeto que foi feito, né, a parte de implantação, enfim, foi contratado o serviço, e nós que fomos contratados, né, foi umas 5 pessoas na parte de geração de base cartográfica e mais 4 pessoas no desenvolvimento, tá? E uma da gerência geral que também desenvolvia, que era eu, né, fazia as duas coisas ao mesmo tempo. E aqui temos mais uma pergunta, e também quem está assistindo está pedindo para que você repita a pergunta, que lá eles não escutam. Desculpa. De Carita Sampaio,
está fazendo uma pergunta. Foi realizada alguma capacitação de GVSIG ao longo do projeto com a equipe técnica de GEL? E também, seguindo, se houve alguma resistência cultural dos técnicos na mudança do uso de um software proprietário para código aberto? Mas eu vou repetir outra pergunta que eu respondi, é que se quando que ia ser modificado o dado de SAD para CIRGAS, né? Essa foi a pergunta e a minha resposta é, espero que segunda-feira, porém, há uma resistência dentro do próprio órgão. Né? Não da gerência, mas os mapas vão mudar as coordenadas, mas eu tenho um mapa velho que tem aqui, mesmo existindo sistema web, às vezes tem um ou outro que recorre aos mapas analógicos que tinham coordenadas e não querem mudar, enfim, ainda tem uma cultura. Sobre a outra pergunta, se houve a capacitação em GVSIG, sim, houve uma capacitação de 32 horas, né? Infelizmente, nessa época ainda, infelizmente não fazíamos parte da associação GVSIG ainda, né? Mas houve a capacitação e a resistência foi mínima. Por que foi mínima? Porque convenhamos, tá? O GVSIG ele é o software que mais se assimila ao AutoCAD a nível de comandos, tá? É o software GIS que mais se assimila ao AutoCAD, ao AutoCAD normal mesmo, o que muita gente usa, tá? Então a migração foi muito fácil. E era sabido desde o início que os custos para implantar algo proprietário seria muito elevado. Então, desde o início, desde o plano diretor de geotecnologia, foi pensado para que se desse prioridade para as ferramentas livres. Se pegar o próprio plano diretor, ele não vai excluir a possibilidade de instalar um software proprietário, de comprar um software A ou B. Se quiser, pode sentar alguém, porém nada vai ser afetado à estrutura de geotecnologia que está implantada no SAI. E obviamente, sem forçá-los a nada, eles estão hoje usando o GVSIG. Agora eles devem estar usando. Tá? Foram capacitadas 4 pessoas. Oi. Tu lembra de cabeça quantos clientes, quantas matrículas estamos falando ali de São Carlos? São Carlos, clientes, tá? Clientes do sistema tem perto de 90 mil ligações. E como que foi espacializado? Através da inscrição imobiliária, alguma coisa assim? Foi espacializado de 3 formas. A primeira forma é a inscrição imobiliária. Se utilizou a base da Prefeitura de São Carlos, que até novamente vim agradecer a Prefeitura, né, e os seus responsáveis, né, que o SAI não detinha essa base. Daí, com essa informação de inscrição imobiliária, se foi feita, né, a junção entre elas. Se conseguiu uma consistência de 40%. Daí o resto foi espacializado através do banco de dados de endereços que existe no próprio sistema, né, do corporativo, que tem lá o nome Carlos Aloysio Mesquita de Almeida, mora na Getúlio Vargas, número 500. Com isso, o SAI também possuía, que o SAI fez junto com a prefeitura, uma base de endereços consistente, de eixo de logradouros. E daí, através da geocodificação, foi espacializado o restante dos endereços. Daí os pontinhos iam caindo dentro do lote, né? Daí foi feita essa junção. Claro que não estamos em 100%. Se eu chegar e dizer, não, está 100%, é mentira. Não vai ter o que vai estar 100%. Porque os endereçamentos no Brasil é algo caótico. Tá? Se você vai numa rua, tem rua com número que começa, daí começa de novo. Né? Rua com numeração par ímpar trocada. Né? Para quem é de fora, até peço perdão, gente, mas o Brasil tem muito disso, viu? O Brasil tem muita inconsistência em endereços. Então, não está 100% ainda, né? Mas chegou a uma fidelidade próxima de 90%. E essa especialização faz parte do contrato que tu falou? Sim, aqui, né? Sim, especializamos toda a base. Né? Na verdade, a base de eixos, né? A prefeitura, né, que estava trabalhando, e o SAI auxiliou, né? Porque o pessoal do SAI está muito no campo, né? E conseguiu coletar a numeração final, inicial, de porta.
Né? Daí foi, essa base foi trabalhada entre os dois órgãos, né? Uma base bem consistente. Né?